Xarope natural para tirar catarro e também para tosse seca, tá, pessoal? Tô falando do Bronquivita. O Bronquivita, ele é como eu já falei, é um xarope natural, fitoterápico. Tem pessoas que não gostam de xaropes sintéticos, né? Esse aqui é um extrato de eucaliptos, né? É aquele eucaliptus medicinal. O interessante é que ele é um anti-inflamatório natural, faz com que o nosso corpo ele consiga aí expelir o catarro e também aquela tosse seca chata que fica nos irritando, né? Então, se você estiver precisando de um xarope natural para tosse seca e com catarro, Bronquivita é uma das melhores opções, tá?